Após tomada de decisão sobre logística, Marcos Braz fica sem saída. Empresário do técnico Paulo Souza não foi nem um pouco profissional. E mais, o técnico Dorival Júnior pode ganhar um reforço já para o jogo de quarta-feira contra o Atlético Mineiro. Fala Nação Rubro-Negra, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tudo pelo Flamengo. Eu tô chegando na tarde. Desta segunda-feira para trazer para vocês tudo o que acontece no nosso Megão e deixar você por dentro de todas as informações. Mas antes, deixa eu pedir a você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva. Botão vermelho aqui embaixo, clica nele. A sua inscrição ela é muito importante para o nosso trabalho. A sua inscrição ela é muito importante para o nosso crescimento aqui dentro da plataforma. Além de se inscrever, aciona o sino da notificação. Que é para você receber sempre em primeira mão todos os nossos vídeos, lives e todos os nossos movimentos e conteúdos aqui no canal. Compartilha também nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, porque ajuda bastante o nosso canal. E claro, deixa o seu like, porque isso fortalece muito. Como vocês podem ver, eu ainda estou aqui em Belo Horizonte, é, o Flamengo joga aqui na quarta-feira e a gente não, não fazia sentido voltar para casa. Eu vim para cobrir o jogo de ontem contra o Atlético pelo Campeonato Brasileiro e não fazia sentido voltar para casa para terça-feira voltar aqui novamente para cobrir o jogo de quarta-feira. Então eu já tô aqui já aguardando e tudo todas as movimentações para o jogo de quarta-feira. Por isso que é importante você se inscrever. Se inscrevam para vocês acompanharem todo o passo a passo. Bom, o jogo de quarta-feira, o Marcos Braz tomou uma decisão aí, né, polêmica. Não somente o Marcos Braz mas também toda a diretoria do Flamengo e toda a logística do Flamengo. Por que, que eu estou falando do Marcos Braz? Porque o torcedor resgatou uma publicação, acharam um Twitter dele, uma publicação de 2018, aonde ele critica a tomada de decisão muito semelhante que está acontecendo agora. O que está acontecendo? O Flamengo jogou ontem aqui em Belo Horizonte pelo Campeonato Brasileiro e ontem mesmo voltou para o Rio de Janeiro e o Flamengo se apresenta hoje, se apresentou hoje. Para poder fazer, começar a preparação para o jogo de quarta-feira, sendo que na terça-feira, amanhã, no final da tarde, o Flamengo volta aqui para Belo Horizonte. Então muitos torcedores falaram: pô, Marquinhos, por que, que o Flamengo não fica já em Belo Horizonte para fazer toda a preparação? Treina lá na Toca da Raposa, lá do Cruzeiro e tal, não sei o que, para evitar viagem, evitar desgaste. Enfim, a justificativa do Flamengo é que é para evitar que tenha problema de confusões. Foguetórios no hotel e por aí vai. Tem uma série de fatores. Só que o torcedor resgatou um Twitter do Marcos Braz lá atrás em 2018 falando exatamente uma situação dessa. O Flamengo jogou contra o América Mineiro no final de semana, lá em 2018. E na quarta-feira ia jogar contra o Cruzeiro pela Libertadores. E aí o Flamengo voltou para o Rio de Janeiro né, e fez a mesma coisa. E veio para Belo Horizonte na terça-feira para poder enfrentar o um Cruzeiro na quarta. E aí o Marcos Braz, ele colocou no Twitter, ah, parabéns quem fez essa logística, quem fez isso e tal, parabéns aos envolvidos, e o torcedor achou esse Twitter dele e agora está trazendo, falou, oh, Marcos Braz, e aí? E aí, Marcos Braz? E aí, o que, que você tem para falar sobre isso e tal? Então, assim, muita pressão, ele se, ele sentiu aí, sem saída, né? sem, sem Não tem o que falar, né? contra fatos no argumento, e essa pressão, ela cresce, Cada vez mais. Bom, vamos falar sobre o, o, o jogo de ontem, porque os maus tratos recebidos pela torcida do Flamengo do lado de fora, maus tratos foi dentro de campo e fora de campo com a torcida, né? Porque o futebol que o Flamengo apresentou ontem é, dói nos olhos do torcedor. Mas do lado de fora, o torcedor do Flamengo só pôde começar a entrar no estádio a partir de 2h40 da tarde, o jogo começando às 4 horas. Muitas filas. É, teve até uma cena aí de um casal que o um cavalo bateu, eles caíram, né? Levou uma pancada do cavalo. Isso aí acabou viralizando. Então, assim, muitos maus tratos. Não é de hoje que, quando o Flamengo vem jogar aqui em Belo Horizonte, ele é recebido dessa forma, né? Pela polícia mineira, é... enfim. E isso tem que mudar. Isso tem que mudar, isso não pode ficar dessa forma. O vice-presidente geral e jurídico do Flamengo, dr Rodrigo Duschi de Abrantes, é, disse que vai entrar com uma representação em cima de, em cima do TJD para poder acabar com isso. Ah, Marquinhos, como é que acaba, cara? É, tira aí o mando de campo, né? Começa a punir o time mandante, no caso o Atlético Mineiro, para dar uma lição e para que isso mude. O fato é que não pode. Toda vez que o Flamengo vem jogar aqui em Belo Horizonte, essa questão da rivalidade é, faz fazer isso com os torcedores. O torcedor viaja, vem de longe. Né, vem do Rio de Janeiro, vem de longe, pega ônibus e horas de, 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 de estrada para chegar aqui e ser maltratado. Então, isso não é legal, isso precisa mudar. Bom, vamos falar aí sobre a falta de profissionalismo do empresário do técnico Paulo Souza. O Hugo Cajuda é o um empresário do técnico Paulo Souza que recentemente passou pelo Flamengo e está aí resolvendo as suas pendências com o Flamengo em relação à, à multa rescisória. Ele colocou ontem no seu Instagram, na sua conta pessoal, falando sobre a situação, o momento atual do Flamengo. É, ele falou, né? É, tá voando alto, né? É, melhorou, hein? Ironicamente, melhorou, hein? Tá voando alto que nem sapo. Então, assim, cara, independente dos problemas, eu acho que o Hugo, né? Ele tem que ser, ele que é empresário do técnico Paulo Souza, ele tem que ser mais profissional, segurar um pouco mais a língua dele. Claro, ele pode ter o pensamento dele, a forma de pensar, tudo que ele passou aqui. Só que já foi o Hugo, já passou Hugo. Então você tem que ser mais profissional até porque você você tem que procurar um clube para o seu, seu técnico. Então isso não é legal. E assim, na boa, cada qual no seu lugar. Beleza, Hugo? Só um, um, uma ideia para você, tá? É, bom, vamos falar sobre a questão de, de mercado da bola. Isso porque o Fenembach não desistiu do Ilharão. O Ilharão está sendo muito criticado, muito contestado no Flamengo. O técnico Jorge Jesus gosta do atleta. O técnico Jorge Jesus é o novo técnico do Fenembach e o Fenembach não desistiu. Porém, o Fenebach, ele está querendo diminuir o valor que o Flamengo pede pelo atleta. O Flamengo já disse que, se chegar uma proposta dentro dos valores esperados e que atenda os dois lados, o Flamengo não vai dificultar a saída do Ilharão. Isso seria na casa dos 5 milhões de euros. O Fenerbahçe, que quer o jogador, que gosta do jogador através do técnico do pedido técnico Jorge Jesus, é, vai tentar diminuir esse valor com o Flamengo, vai tentar barganhar para poder tirar o Ilharão do Flamengo. E eu quero perguntar para você, torcedor rubro-negro, o que, que você acha sobre isso? O Ilharão chegando uma proposta inferior a 5 milhões de euros, que é o que o Flamengo está pedindo, tá, taria, é, gostaria do atleta. O Flamengo tem que negociar o jogador? Comenta aqui embaixo, eu quero saber a sua opinião. A sua opinião é muito importante para o nosso canal. Mas é isso, o Fenerbahçe vai vir atrás com um pedido de valor menor. Quem o Fenerbahçe já desistiu e não vai trazer mais, até pelos valores pedidos altos que o Flamengo está querendo, é que tá, querendo não, que estaria tá abrindo negociações, toparia abrir negociações, é o Gabigol. O Gabigol ele estava na lista do, do Fenerbahçe, na lista do Jorge Jesus só que o atleta de 25 anos, que o Flamengo, é, que não está numa, numa, numa fase muito boa, porém o Flamengo tem ele como essencial, os valores são muito altos, que o Flamengo pede, o Flamengo pagou caro pelo jogador e pede valor alto. Com isso, o Fenerbahçe tirou da lista, não, não, não vem mais atrás do jogador, né? de acordo com a imprensa turca, né? é, é um jogador que não está na lista. E colocou o jogador do Botafogo, o Erisson, como substituto do Gabigol. Então, a princípio é isso, em relação a, a contratações do Fernenbach visando jogadores do Flamengo, tirou o Gabigol da lista, então o Gabigol segue aí é, o seu planejamento normal dentro do Flamengo, mas o Ilharão eles prometem vir e pedir para baixar esse valor. Bom, quarta-feira o Flamengo enfrenta o Atlético Mineiro, Copa do Brasil, jogo decisivo, e o técnico Dorival Júnior Pode ganhar um reforço aí para essa partida. Trata-se de Fabrício Bruno, que vai, vai começar a fazer né, o trabalho mais intenso a partir de hoje com o restante do elenco. O, e pode ser relacionado para a partida de quarta-feira aqui em Belo Horizonte. E claro que eu vou perguntar para você se você acha que o Fabrício Bruno é, poderia já ganhar uma, uma. Sendo relacionado, ele poderia ganhar uma, uma oportunidade nesse jogo ou vocês acham que é um jogo decisivo, que ele vai estar fora de ritmo de jogo e não seria interessante contar. O fato é que, de acordo com o Vene Casagrande, o atleta tem tudo para ser relacionado para essa partida de quarta-feira e a gente vai estar monitorando, a gente vai estar aqui ligado, prestando atenção em tudo que acontece. Como eu disse a vocês, eu estou aqui em Belo Horizonte para a gente acompanhar esse jogo de quarta-feira, fazer toda a cobertura. Então eu peço para você se inscrever. Se inscreva no canal Tudo Pelo Flamengo, aqui embaixo a sua inscrição. Ela vai ajudar muito o nosso crescimento aqui dentro da plataforma. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação para você não perder nada. Compartilha nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, o nosso vídeo, o nosso canal. Deixe o seu like. Muito obrigado pela sua audiência. Mais tarde tem mais vídeo com muitas informações. Fica com a gente. Saudações, rubro-negros.